muito. Então tá mais ou menos Daí assim. tem, daí tem o finalzinho só que você estava fazendo. Não, tá bem legal, tá conseguindo fazer Eu até com errei uma velocidade. algumas coisinhas, mas assim, mas eu já praticamente decorei todo, né? Sabe, eu preciso treinar mais. Sim. Então, eu estou treinando, não muito, porque o tempo é curto, mas Não. eu já estou treinando. Quando eu decorar toda a letra, porque falta decorar um pouquinho a letra, né? Sim. Daí eu vou passar para treinar as batidas, que eu acho mais difícil do que o solo. Mas fala pra gente, Judite, Praticamente já decorei. legal, mas fala pra gente, quanto que você tá treinando assim para chegar nesse resultado aí? Quanto tempo? Ah, eu treino mais ou menos assim uma meia hora todos os dias, meia hora. Certo. Às vezes eu passo um pouquinho de meia hora, mas não mais do que isso. Eu já treino quase na hora de dormir, porque é a hora que eu tenho tempo. Esses dias eu tô sem tempo de dia. Eu trabalho, na realidade, à noite, né? Mas assim, eu tô aqui na casa do meu filho esses dias porque ele tá viajando. E essa semana, na semana passada foi uma correria danada. Essa semana eu tô mais tranquila. Hoje eu tô tranquila porque tá viajando. Não, mas tá conseguindo fazer o sol, tá, como você falou, tá decorando praticamente tudo, né? Eu É percebi uma verdade. coisa que você fez, ó, que você às vezes evitou de usar o dedo 3, né? Foi, então, esse é um erro. Mas Porque o que que tá assim, acontecendo? Mas ele tá com algum problema, sim ou não? Foi, não, foi. na realidade é porque eu já tinha feito alguns solos antes de ouvido no violão. Eu sei alguns solos. Só que eu fazia só com esse dedo aqui, e aqui Ah. não fazia muito certo, né? Então, quando eu estou treinando certinho do jeito que você ensinou, estou tendo assim, um pouco de dificuldade, né, de usar os dedinhos. Mas eu estou treinando para isso, né? Para fazer certinho. Eu estou esquecendo tudo para trás que eu aprendi, né? Eu fazia Ah. solos de ouvido, né? Eu escuto Sim. a música, eu consigo solar ela aqui, só que eu não solava com os dedos certos e. Só com esse dedinho assim, ó. Com a mão direita, você está falando, né? A mão direita você usava só o polegar, no Só o caso. polegar, e aqui eu não usava muito certo, mais um dedo ou dois, só esses dois dedos. Eu não usava os dedos certinhos, né? E Sim. agora eu vou usar os dedos certinhos, que é pra... mas ainda eu tô com essa dificuldade de treinar os dedinhos certinhos, né? Não, mas tá show de bola. Faz a primeira parte de novo, ó. Peraí. Show de bola, tô achando legal o jeito que você tá treinando, Quase tá igual, né? bom, tá bom, tá muito bom, tá fazendo com velocidade, tá fazendo com firmeza as notas, né? Tá conseguindo tocar bem. Já estou me atrapalhando nos É dedos. uma recomendação, então, assim, ó, um jeito que vai ficar fácil de você decorar é assim: essa música, ela vai usar, ela tá usando quatro Eu vou falar a verdade, casas. eu nem conhecia essa música, acho que eu já tinha ouvido alguma vez, não era do meu. O repertório, né? É um resgate, né? É um resgate cultural. Mas eu achei interessante. Então eu me esforcei, escutei ela várias vezes e agora já tá dando. Agora as batidas eu acho mais difícil, né? Eu nunca consegui na vida bater de jeito nenhum. Eu acho que agora eu aprendo. Legal, que ótimo, que ótimo. Por exemplo, só para Eu você também não pegar sei muita coisa, a né? coisa da digitação, daí fica para todos assim essa recomendação, né? Pois é, e Então, olhando no computador eu sou você vai excelente para usar digitar, né? o dedo 1 para casa 4, o dedo 2 para casa 5, o dedo 3 para casa 6 e o dedo 4 para casa 7. É assim, é essa organização que tá a sugestão da digitação. Aí o Daí vai próximo ser passo é legal. mostrar as batidas. Por enquanto eu vou treinar só esse até eu ficar bem. Treinando solo. Solo, vou treinar o solo até eu decorar todos os dedinhos tudo direitinho. Aí vou partir para as batidas. Certo. Mas tá no caminho certo, viu, Judite? Tá legal aí. Tá legal, tá legal. Dá para ir, não dá? Ô, dá para ir, com certeza. Já tá indo, né? Pois é, eu não sabia ler essa. Eu tinha curiosidade de ler isso aqui, né? Essas escalazinhas. A Eu não fico tablatura. aprendendo uma música.
bem difícil. Daí eu não sabia ler o negócio, aí eu parei no meio do caminho. Isso aqui já ajudou bastante. Ah, que bom. Que bom. É isso aí, então continua assim mesmo. Continua, essa aí tá quase, né? Já aprendeu ela completa, né? O solo, então. Eu já decorei. Já decorou. Já decorei. Agora é continuar praticando e exercitando essa coisa da digitação. Não tá errado você fazer, né, do jeito que está fazendo, porque tá vindo o som. Agora, você obedecer a digitação que eu proponho lá, erro os dedos. vai Esse aqui melhorar a sua técnica. É, vai ser bom para a sua técnica.